Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um estudo de fim de semana. Para quem não me conhece, sou Evandro Lima, sou analista da Rico, e é um prazer estar com vocês mais uma vez para dar uma passadinha pelos principais acontecimentos da semana e também traçar aí as possibilidades, o que é que a gente pode ter nessa semana que se inicia. Mas antes de começar, já deixa o seu joinha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Clica no sininho para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo. E não esquece de compartilhar com seus amigos, conhecidos esse canal para a gente continuar crescendo cada vez mais. Vamos lá então? Bora! Deixa eu já compartilhar minha tela, assim a gente vai falando e olhando o gráfico ao mesmo tempo. A gente percebe que essa semana foi uma semana de recuperação. Então, depois de um leve escorregão que a gente teve na semana anterior, a gente conseguiu chegar na situação da semana retrasada. Vocês podem perceber que a gente já está pertinho novamente dessa resistência de 97.695. Isso fica bastante claro se a gente pegar o gráfico semanal. A gente percebe que sim, foi uma semana positiva, foi uma semana de recuperação. Mas o que a gente nota é que o mercado ainda está um pouquinho tímido. Ele parece que está com medo de se destravar, com medo de soltar a mola. Sexta-feira funcionamos sem a referência do mercado norte-americano, que ele esteve fechado por conta do feriado da Independência. Então, na segunda-feira podemos ter eventualmente algum tipo de ajuste, tá? Mas de qualquer forma as coisas estão bem encaminhadas, tá, para esse início de semana. E além do mais, fugiu aqui. Além do mais, é uma semana aí que pode mostrar que de fato o pior ficou para trás. O que a gente vai ter de importante para acompanhar durante a semana? Aqui no Brasil vai sair o IPCA fechado do mês de junho, pesquisa mensal do comércio e de serviço. Então a gente vai poder ter uma boa ideia da atividade econômica aqui do nosso lado. Lá fora, nos Estados Unidos, o PMA, o PMI, tá? Inflação americana sai semana que vem. Outros dados também de atividade econômica. Lá na zona do euro, vendas no varejo. Ou seja, tudo isso aqui deve de fato corroborar que o pior mesmo ficou para trás. Então, tudo isso é o que a gente espera, tá? A confirmação disso e, de fato, aí uma continuidade da retomada. Então, esse ponto que o Ibov parou, ele é de suma importância para ele se destravar. O que a gente tem seguindo nesse momento? Bradespar, Bova 11, Eletrobras, desculpa, Ambev, Eletrobras e Sul-América. Já gostaria de passar para vocês que eu fiz alguns ajustes de stop, tá? Então a gente já tem novos stops para essas posições. Para isso, eu vou puxar, não sei se todo mundo aí é cliente Rico, quem não for, convido a abrir uma conta na Rico, custo zero para abertura de conta. E deixa eu já passar em primeira mão para vocês os novos stops revisados. Bradespar, eu não mexi. Agora, Bova 11, mexi. Novo stop, 89,70. Ambev ainda não andou, tá do jeito que tá. E eu já coloquei na zona de lucro Eletrobras e Sul-América. Já fizeram um bom avanço, então eu protegi uma parte desse lucro. Então, quem quiser alterar os stops, Eletrobras 31,64, novo stop, Sul-América 47,09. Bova 11 ainda está na zona de perda, porém um stop bem melhor do que o stop original. Então, estão aí os novos stops desses calls que estão seguindo. Eu estou com várias, pessoal, várias possibilidades no radar, tá? Para esse início de semana. Já deixei anotado várias possibilidades de swing trade, inclusive no sentido de venda, mas eu vou esperar o início de semana para ver como é que vai estar o embalo, o humor dos mercados, e aí eu vou soltando gradativamente durante a semana, tá? Então, a princípio, eu começo sem novas indicações, mas eu já estou com bastante coisa engatilhada para a gente tentar nesse início de semana. Então, me acompanhe também durante a semana nas lives de primeiros passos pelo YouTube, nesse mesmo canal. Segunda, quarta e sexta, as lives acontecem na parte da tarde, das 2 às 5. Terças e quintas, na parte da manhã, das 8 às 11 da manhã. Vou manter vocês informados aí qualquer nova situação, qualquer nova indicação. E a gente também tem um grupo bem legal que eu convido vocês a participarem, que é o Iniciando na Bolsa.
Já nessa semana conseguimos atingir a marca de 1.000 participantes. Eu passo por lá também as minhas indicações e convido você a conhecê-las. Legal, pessoal? Então, seria esse recado que eu queria passar para vocês. Desejo a todos um excelente final de domingo e amanhã nos encontramos mais uma vez. E no próximo final de semana a gente atualiza tudo isso de novo. Legal, pessoal? Até a próxima, então. Muito obrigado. Valeu!